Saudações. Saudações. Me chamo Karim. É a primeira vez que me comunico através desse médium. Assim como muitos de meus irmãos pleiadianos, estou aqui hoje para passar-lhes informações, passar-lhes orientações. É nítido que a ansiedade ela cresce a cada dia. Muitos de vocês estão ansiosos para que haja divulgação de toda a família galáctica e que, enfim, o acontecimento ele chegue. Entretanto, é importante que todos vocês estejam sintonizados com o padrão vibracional de toda a egrégora de luz que envolve o seu planeta, pois a divulgação acontecerá de um jeito ou de outro. Não precisam ficar ansiosos nem temerosos. Tudo acontecerá no tempo que deverá acontecer. Não caberá nenhum tipo de receio ou medo. As coisas devem acontecer de forma natural, tranquila, e alguns passos deverão ser obedecidos para que, enfim, o processo ele aconteça. Comecem a perceber tudo ao seu redor. Comecem a entender todas as estruturas de poder. Percebam que uma coisa está totalmente direcionada, que o evento, a divulgação, ou o nome que vocês mais gostem de colocar, ele depende de algumas circunstâncias para que aconteça, para que isso se mostre da forma como deverá ser se mostrado. Todo esse processo ele é premeditado há milhares de anos. Os planetas eles passam por essa etapa, por essa transição. E chegou a vez de Gaia. Gaia passará por um processo de transformação, fazendo com que ela atinja patamares elevados de energia e consciência. Sim, consciência, porque Gaia é um ser vivo. E o seu campo energético elevou em níveis vibracionais. Gaia agora pertence à Confederação. E, portanto, uma vez dentro da Confederação, aqueles que dominaram o planeta já não têm mais vez aqui com vocês. De modo que tudo aquilo que vocês ainda vivem ainda são resquícios de todo o plano de dominação que houve ao longo de eras. Basta agora a limpeza na crosta terrestre daqueles que ainda insistem em se manter no poder. Mas enfim, vocês estão preparados? Vocês estão prontos para a mudança radical em suas vidas? Muitos que se dizem
ansiosos. Mas já pararam para pensar que do dia para a noite, a sua pseudo-tranquilidade poderá se transformar em um clima de agitação? Você já se imaginou que toda a sua tranquilidade financeira de repente pode passar por um estágio conturbado? Você está realmente pronto para o desapego? Aquilo que acha que é seu está pronto para desapegar? O que estamos falando e que estamos tratando aqui é de transformações. Aquilo que é dito da boca para fora não terá mais vez aqui neste planeta. Portanto, aqueles que dizem que se reconhecem como irmãos de todos, mas que na prática não reconhecem, que na prática não têm a caridade, esse mundo não é mais para vocês. É chegado o momento em que vocês enfim se reconhecerão como irmãos que são. E toda a estrutura de poder irá totalmente modificar. Seu sistema financeiro irá, com certeza, alterar em um nível que vocês ainda não compreendem. Mas haverá, enfim, a igualdade tão sonhada, não aquela que vocês colocam vários nomes e que na prática não funciona. Haverá um sistema tecnológico que será baseado em padrões energéticos, padrões quânticos, que não caberá a injustiça em todo esse processo. Não haverá mais fome. Enfim, haverá justiça social. Seu sistema escravagista, enfim, será aniquilado. Não haverá mais condicionamentos para solicitar, para permitir a sobrevivência, pois o que vocês vivem hoje é algo extremamente desumano, pois a sua sobrevivência ela está condicionada à forma de produção que vocês atingem. Ao passo que, se vocês produzem, vocês sobrevivem. Se vocês não produzem, vocês morrem. E muitos desempenham funções pelas quais não gostariam de desempenhar. Isso tudo porque, se não o fizer, não conseguirá trazer o sustento para dentro de suas casas. Agora imaginem vocês em um mundo em que não terão que se preocupar com isso. Em que tudo aquilo que é básico, alimentação, segurança, moradia, saúde, isso é seu por direito, independente do que você faça, independente se produz ou não. Essa é a realidade que vocês terão por direito, por mérito. Aguardem. Tudo isso
será esclarecido. Seus governantes já estão de posse desse sistema e estão desenvolvendo, sob a supervisão nossa e de muitos espíritos de elevada hierarquia que pertencem a este planeta. Existe uma construção, já de muito tempo, para a substituição do sistema financeiro do seu planeta. Portanto, é questão de tempo e que os critérios sejam obedecidos para que implantemos esse novo sistema no planeta de vocês. Que agora é parte integrante da Confederação. E vocês são nossos irmãos. Sempre foram. Mas agora o trânsito livre será muito mais fácil e totalmente facilitado. Em algumas décadas, o planeta Terra passará de um estágio de pura decadência para um estágio de luz, de completa luz, onde haverá integração espiritual e tecnológica. Não haverá distinções entre espírito e tecnologia. Essas discussões não acontecerão, pois haverá integração do conhecimento. Me despeço de todos vocês. Saudações de seu amigo Carinho.